tarde, meus amigos e minhas amigas. Palco do momento, Belém do Pará. Graças a Deus chegamos aí bem. Já fui lá no tráfego, que é o escritório, nós chamamos de tráfego porque é o fluxo de cargas, onde é o escritório, né, aqui da Bertolini. E aí o nosso próximo destino será Itajaí, Santa Catarina. Hoje é um dia de folga, agora eu posso descansar um pouquinho, graças a Deus. Daqui a pouquinho eu já vou deitar e descansar. E aí eu não sei só se a gente vai pegar uma carreta carregada aqui do pátio ou nós vamos ter que carregar amanhã, fora. Não sei ainda, essa informação eu não tive. Mas a outra informação que eu quero repassar aí pra vocês, gente, é sobre a BR-316, principalmente no estado do Maranhão. A BR está completamente abandonada. Eu gravei uns trechos aí da BR, ficou uma boa parte eu não consegui gravar antes, gravei um pouquinho mais pra frente ali e vou mostrar pra vocês. Lá no Zé Doca está passando já dos dois lados, graças a Deus, mas quando você chegar no KM10 ali, quase na divisa que é do Gurupi do Maranhão, abriu outro buraco gigantesco. Tem que tomar cuidado, apesar de que os moradores colocaram galhos de árvores, colocaram aquelas faixas refletivas, apesar de que não estava refletindo, sabe? Mas estava sinalizado o local ali. E chegou a PRF lá também, na hora. Eu não sei se caiu alguém dentro, o que aconteceu ali, só sei que eu vi uma moto caída, tinha uma aglomeração de pessoas. E eu não parei porque era muito tarde, já era 8 e pouco da noite e eu não ia conseguir gravar e mostrar isso aí pra vocês. Mas é um buraco grande, então pra quem estiver passando pela BR ou que irá passar, gente, tome muito cuidado porque tá horrível. Eu só quero repassar para que vocês já saibam, né, como que está as condições dessa BR para tomarem cuidado, muito cuidado. Porque se continuar do jeito que está, a gente vai ter que tirar até o para-choque do caminhão, porque não passa, gente, tá horrível. Vocês vão ver ali como que está essa situação. E aí eu vou consertar lá no Tocantins, o bigodinho. Se a gente continuar indo pro Nordeste, eu vou ter que tirar, deixar guardado só para quando a gente rodar em estradas melhores, porque ali não tem condições.
Vocês viram, gente? Como que está? Tá horrível, né? E assim, talvez pelo vídeo eu acho que vocês não conseguiram ver direito, porque o caminhão cai assim, depois sobe. Daí nessa baulação ali, é que enrosca, não tem como. Se tivesse como andar assim, ir de lado, mas não tem como, sabe? Aí enroscou ali e quebrou. Infelizmente, né? Então, eu gostaria de mostrar isso aí pra vocês ficarem sabendo. E eu quero agradecer a companhia. Muito obrigada mais uma vez. Não se esqueçam de se inscrever, quem ainda não se inscreveu, tá bom? Beijo, beijo. Fiquem com Deus.